professor Regis também. Mas o que eu queria dizer, como a percussão ela é um instrumento basicamente do século XX, XXI, ela caminha junto muito com as novas mídias, as novas as tecnologias. E isso que eles vão agora explicar para vocês é um trabalho que nós estamos realizando já em parceria do Laboratório de Percussão com o Laboratório do professor Regis. E aí, então, eles vão dar algumas explicações sobre o que, que é esse trabalho que está se iniciando. Hoje será uma amostragem, né? E a gente pretende desenvolver bastante coisa aí pela frente. Bem, boa noite. Vou mostrar para vocês só como está o setup dessa peça. É uma peça experimental. Na etapa que ela está, que é um trabalho completamente tentativa de experimental com ferramentas que a gente está ligando pela primeira vez no concerto, as chances de dar alguma coisa errada ou aleatória é muito grande. Isso faz parte da expectativa. Tá? O que é essa peça? É uma peça de percussão mediada eletronicamente. Nós temos aqui na tela aqui vai ficar difícil virar para todo mundo, mas vocês têm aqui uma visão de que nós chamamos de um patch, que é uma área de trabalho onde a gente instancia diversos processadores e geradores de som. E essa aqui é uma interface de controle, que é uma interface comercial, tá, para comprar, e nós utilizamos para facilitar o trabalho de manipulação. Então, também é um instrumento na prática, certo? Que comandará a parte de síntese e de processamento aqui. No mais, nós vamos utilizar uma técnica que chama Time Stretch, que é uma técnica que permite modificar os sons na sua granulação no tempo e na frequência. Então, nós podemos expandir e encurtar o tempo da duração dos sons e também modificar os seus pitches, né, que são a altura dos sons. Então, quem vai fazer a operação dessa parafernália nessa peça experimental? Thank you.
Senhor.